Hello, galera, aqui quem fala é a Gabi, trazendo mais um vídeo para vocês. E hoje temos coisa nova na cozinha. Então, hoje eu tô com uma convidada muito especial, que é a Kemily, acorda, Kemily, eu tô gravando. Então já vai deixando seu like, se inscreva no canal, então bora pro vídeo. Eu vou mostrar a reação dos babies vendo a nova coisa da cozinha, não é, Kemily? Então, vamos lá. Bom, a Kemily vai ficar aqui cuidando enquanto eu vou mostrar a coisa nova pra vocês. Eu chamei a Nina de Manu. Bom, pra quem não conhece, essa aqui é a Nina. Esse aqui é o Noah. Essa aqui é a Luane. Essa aqui é a Manu. Então, 3, 2, 1. Olha, geladeira! Eles estão dormindo. Bom, aqui temos vários cartões, né? Peraí, gente. Aqui temos cartões que ninguém usa mais, né? Cartões aqui, que eu finjo que é meus. Bom, aí também tem a lista de compra, que eu deixo aqui em cima, olha. Ok. Ai, gente, quase caí aqui. E aqui temos... A gente vai abrir aqui. É só a gente fazer assim, ó, galera. Peraí, gente. Já abri aqui, gente. Olha isso. Bom, aqui temos alguns chocolates. Aqui dentro tem um sonho e um croissant, gente. E ali que tem, gente, peraí. Ali tem suco de uva. Peraí, gente, peraí que eu vou dar um jeito. Gente, eu acho que eu consegui aqui. Ele tem o suco de uva, ele tem o leite, 2 Yakults, mais leite e um bolinho. Oi, gente, não repara nas pessoas gritando não, porque eu dou ganho. É, gente. Ali tem extrato de tomate, milho, mais milho, mentos e essas frutinhas aqui de frutas. E aqui na parte de cima tem Nescau, suco de laranja. Ali tem uma mostarda bem lá atrás, um refri de laranja, guaraná, mais milho. Ali tem sorvete, ketchup, né, gente? Então essa é a geladeirinha nova. Espero que vocês tenham gostado. Agora eu vou mostrar a reação dos babies Vênus, de um por um. Então bora lá. Primeiro vai ser a Nina, gente. Mostra aí. 3, 2, 1 e já. Que lindo, mamãe, que lindo! Gostou, filha? Sim, gostei muito, mamãe. Olha um montão de guloseimas, filha. Ô, Nina, só não pode falar pros seus irmãozinhos, tá? Agora vai lá, que agora é a vez do Noah, filha. Olha lá, gente. Gostou bastante. Agora é o Noah, galera. 3, 2, 1, já. Que lindo, mamãe, eu amei. Cheio de guloseimas. Gostou, filha? Sim, mamãe, gostei muito. Só não pode contar pra Manu E pra Luane. Então agora vai ser a Luane, gente. Gente, agora é a Luane. Então, em 3, 2, 1, já! Que lindo, mãe! Eu gostei muito, muito, muito. Que tá doida pra comer. ela tá rindo. Ó, mas você não pode contar pra Manu, hein, filha? Tá bom, mamãe. Agora vai ser a Manu, né, gente? Porque todo mundo já foi, só falta a Manu. Então vamos lá, traz a Manu aí. E a Manu. Então vamos em 3, 2, 1, já! Que lindo, mãe! Que lindo! Eu amei, eu amei! Gente, gostou, filha? Sim, mamãe, eu gostei muito, muito, muito! Então vamos dormir agora, gente? Comer primeiro e depois dormir. Mas então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixe muito like, se inscreva no canal. Então, beijão, até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Fui!